Oi, ei, grava. Fala! Vai! Hoje é uma
Muito bem, palmas! Muito bem, sétimo ano, parabéns! Oitavo ano vai se preparando, oitavo ano lá! E a hora 4h15, falta 1h05. Temos várias coisas para acontecer, então você tem que ser um pouquinho mais rápido. Agora o José garrava um negócio aqui, ó. Pronto. Bora lá, gente. Palmas, palmas. Palmas. O carro ali. Ah, cadê o carro lá? Vamos colocar. Nós combinamos. Peraí, peraí. Um passo à frente, por favor. Senão nós não estamos na secretaria. Vamos lá. Ó, da net. Meninos, olha aqui. Vem da tia. Se tiver na minha, eu tiro fora. Vai, gente! Um, dois, três, e... Aô, Santa Maria de Igreja! Os pomeranos estão em todo lugar. Planta morango, fazendo brote, pra plantação sair cedo a trabalhar. Os pomeranos estão em todo lugar. Planta morango, fazendo brote, pra plantação sai cedo a trabalhar. Somos pomeranos com muita emoção. Trabalhamos, trabalhamos com muita atenção. Esse nosso povo é uma maravilha. Trabalha todo dia com muita alegria. Os pomeranos estão em todo lugar. Planta morango, fazendo brote, pra plantação sai cedo a trabalhar. Os pomeranos, ai eu quero, fruta eu quero, pra eu me alimentar. Saudavelmente, saudavelmente, saudável e eficaz. Fruta eu quero, pra eu me alimentar. Saudavelmente, saudavelmente, saudável e eficaz. Gordura faz mal. Comer bastante fruta pra uma boa nutrição. Eu tenho uma nutrição muito balanceada pra manter. Eu vou comer muita salada. Yeah.
nossa, que saia justo agora, né? Fui pego de surpresa. O nosso tema é um animal, animais. E a gente escolheu um animal que está em extinção. Não ficou perfeito, não. Então, como não ficou perfeito, eu vou deixar vocês na casa. Interessante que chamasse a atenção, e o circo também faz parte da arte, arte popular principalmente. Então a nossa representação foi representar a arte popular do circo. Muito bem, palma, gente! Muito bem, que lindo! Thank you.
Muito bem, palmas, gente, pra máscara. Foi feita de quê? Foi feita de copos cantados, pratos cantados e sal. E muito bem, fica aqui. Sétimo ano lá. Fica em fila aqui em cima da linha. Vamos lá? Muito bem, fica com vocês aí a máscara. Calma, gente! Já foi, já foi. Sétimo B. Sétimo B. De que foi feita essa máscara, senhora? Ela comprou. E a ideia era fazer qual material nesse quadro? Oitavo ano A. Oitavo ano A. Vamos lá. De que foi feita a máscara? Foi feito com... Garrafa PET. Garrafa PET. Eu posso explicar a máscara dela, porque ela apenas está usando, mas quem fez a máscara dela foi o Carlos e o Bruno. Ela foi feita com garrafa PET, papelão, e a bateria acabou, mas ele usou a tecnologia e ela acende o escuro, tá, gente? Mas eu acho que acabou a bateria e ela parou de funcionar. E ela está representando um símbolo da Rede Santa Maria, que é a galinha. Muito bem, palma. Vamos lá, sétimo B. Sétimo B. Desculpa, oitavo B. Então, é redimido, cortado e ele vai ter redimido de grafite. Muito bem. Nono ano A. Nono ano A. Nono A. Essa é comprada. Ah. Quem vai falar? De que foi feita a máscara? Foi feita com capa de vidro, acerpão, petinho e... Muito bem, palma. Jornal e garrafa PET. Jornal e garrafa PET. Põe no rosto aí pra gente ver. Muito bem. Muito lindo. Vamos lá. Olha a caracterização. Jorge, você podia pelo menos me ajudar na música, né? Gente, essa menina é uma borboleta. Coisa linda. Ó, cadê a foto aqui? Porque eu tinha até foto com ela, José. Fechou. Eu vou votar nela também. Mas eu não sou jurado, então não vou votar nela. Pode isso, Eli. Peraí, tem música. Música? Sueli, vem cá explicar. Ele vai explicar? Olha a água, eu na cara. Eu tô vestida de um monte de gota de água.
Solta íntio. Íntio. E os grandes desbravadores estão chegando. Apesar da importância do sentido da mensagem poética,
Dá um sorriso.